Diego agora vai pegar fogo, mano. Sagrada aí, FRN.
2x2 é o placar aqui no ginásio Sagrada. IFRN e Sagrada. Que jogada bonita agora. Gol. Thank you.
pode virar. Número 11, 2 minutos fora. Não valeu não, foi gol não. Foi. Daqui a 5 minutos eu saio daqui. Ainda. Pediu pra alguém pra pegar a Bia, pegou? Pediu? Certo. Perdeu? Não valeu não? Então por isso tá 3-3, tá 3-3. Let's go!
perna.